Vamos ver, a quarta fase, né? É, a quarta fase. Ih. Quem deve ser esse bicho? Ih, caramba. Ah, se apertar o pulo, manda esse negócio, né? Eita. Aí dá só chute. Tá, então acho que é, o pulo é especial, vamos ver. É, eu acho que eu só tenho dois, que aí mudou ali. Ó, parece até Chun-Li. Caramba, que sinistro. Chun-Li. Cara, parece um rosto mesmo. Ah, não, é um rosto. Caramba. Os glóbulos. Tem que destruir isso aqui? Não. Será? É, tem que destruir também. Eu pensei que já tava destruído. Caramba, que doideira. Vamos lá trocar de bonecos. Itz. Ah, o dele é diferente. Ah. Caraca, olha só o meu life. Nem deu tempo de mandar especial. Pra ver. Vou mandar especial também. Ver que. Ah, ele vira uma serra. Eu não controlo não. Que isso, cara? Já foi. Escolheu o Pimple. Ah, esse aqui será que só desvia? Não. Especial, especial, cara. Uma pedra. Caraca, não dá pra bater neles, cara. É incrível. Caramba. Que isso? É, dá pra destruir, mas acho que é só ir pegar especial, é isso? Caramba, incrível. Dá tempo? Não dá tempo. Vamos lá de Zitz de novo. Eu nem vi direito os golpes. Ele gira e dá uma mãozada, tá? Caraca. Ah, não. Eu não consegui mandar especial, cara. Agora eu consegui, mas que isso? Ah, os caras têm muita reação, mano. Especial, vai especial. Caraca, tem que falar com eles também. Manda especial. Aí o jogo fica feio, mano. Caraca, que susto. Passou direto. Ah, tem que pegar todos ao mesmo tempo. Ué, por que não pegou? Especial. Ah. O jogo fica feio porque você. Eu já tenho continues infinitos, né? Aí.
eu posso mandar especial pra matar mais rápido, porque eu não consigo matar normal. O jogo fica feio. Ok, né? Ah, tô jogando pela vez, beleza. Eu quero ver o final, porque eu não conheço o jogo. Mas, pô, aí fica feio jogar assim. É, o resto já foi mais rápido nessa fase mesmo. Ah, não teve chefe, não? Dessa vez o Hash ganhou umas coisas. Tem uns espinhos ali embaixo, ó. Olha lá, acho que são os chefes ali, né? O Robo Rat e Dark Queen. Essa unhada é muito sinistra, cara. Esse bichinho é chato, cara. Com essa chave de boca aí. Vai o life todo. Caraca, olha o life. Os caras tiram muito life. Big Black. Caraca, os caras atiram life. Cada um soco deles é um life que vai embora. Ué? Eu nem sei o que aconteceu ali. O boneco ficou. Teve infarto ali. Eita, esse cara, esse inimigo é muito zoado, mano. Muito. Esmaga esse pessoal. Aquele acho que é o primeiro chefe, aquele quadro ali. Caraca, esses carinha aqui de porrete também são chatinhos. Caraca, cara. Muitos créditos, muitos. Vamos jogar com os Zits. Os itens vai no soco também. Caraca, metade do life praticamente. Gasta isso também, porque... Ué, veio o outro? Caraca, você, quando você pula, ele te agarra. Quando falha o golpe também... Não adianta muito. Ih, que bicho é aquele ali? Tem tipo robô-manos? Robô-manos. Deve ser o tal chefe que tinha aquela interrogação. Só uma retada. Que isso, cara. Esse jogo assim é mais pra nível de curiosidade mesmo. Isso aí no arcade, caramba. Eu acho que por mais que eu seja fã de Battletoads e ter jogado bastante em arcade, eu acho que esse jogo não... E eu tivesse a oportunidade de jogar esse jogo na época, eu acho que mesmo assim eu não ia jogar não, cara. Porque é muito life, vai muito embora, muito rápido.
Caraca, a arma some rapidinho também. Vermin. Eu não sei se esse carinha ali... Ah, é esse tal fortão aí. O inimigo zoado aí. Pra dar umas risadas. Que isso, sapo de capuz. Cara, que isso aí também é muito sinistro. E o cara ainda sopra a mão ainda. Depois que faz isso. Caraca, as fichas vão embora muito rápido. Eu nem faço ideia quantos créditos foram já. Foram mais créditos, com certeza, do que o Alien vs Predador, que eu fiz o gameplay anterior. Com certeza. Se você não viu o gameplay do Alien vs Predador, eu também joguei até o final. Vou deixar o link aí na tela pra vocês darem uma olhada. Acho que tem cara de chefe, hein? Que isso? Não, não é chefe, não. Olha só, estilo God of War. Só God of War, né? As bolas eram de fogo. Ah, não correu. Eu apertei pra correr, não correu. Ué? Caraca, ele esmaga do esmagamento, sabe? O jogo é pelão ao extremo, cara. Vou esperar. Isso, pronto. Chegou, agora eu... Ih. É mais fácil esperar, né? Perrego continua, mais fácil esperar. Isso, ri mesmo. Ah, já chegou levantando o cara. Um por um. Ué, um já morreu? Que isso, cara, tu viu o life? Eu levantei um, o cara atirou e foi o life todo. Caraca, eu querendo trocar a arma. Que isso, cara? Eu tô falando do quadro, né? Papai Noel, porquinho, é isso? Javali, Papai Noel, javali. E aí, será que é de novo aquele negócio das bolas? Deixa eu ver. É. Só que essa vez nem deu. Essas aqui são mais rápidas. Eita, ah, não, essa aí me sacaneou. Mais fácil esperar pra colocar a ficha. Enquanto essas bolas vão embora. Já com hash, pronto. É mais fácil. Cara, vem muito inimigo, cara. Eita, quando vem dois é complicado. Sai, sai, sai. Ah, beleza. Consegui acertar um sem o outro me atacar. Olha lá, cara. Sacanagem. Bom, tentar matar um, pelo menos. Me larga. Beleza, não. Beleza, o chute dele não pegou. Solta. E solta. Eita, que isso? Ué, tá pra fugir dele?
Chamou tela? Que estranho. Não, pensei que dava. Kai lembra o aquele do Battletoads, o primeiro de Nintendinho, o chefe do o subchefe, né? Chefe do meio da fase do surf. E caraca. Porque eu já tava adivinhando que ia acontecer isso. Caraca, não tem tempo de reação não. Olha lá. Vou trocar de boneco. Vamos de Pimple de novo. E encolheu. Que isso, cara? É muita apelação. Olha lá, não consigo fazer muita coisa não. Será que ele defende? Tá defendendo, cara. Pior que agora eu não sei se. Se ele. Viu, cara? É complicado. Ele me esmagou do alto já. Eu não tenho nem tempo de reação aqui. Zitz, vai lá, Zitz. Poxa, Zitz, tem que mandar o golpe lá. Eu não sei se ele tá tomando soco ou tá defendendo. Olha lá, eu não sei se ele tá tomando soco ou tá defendendo. Se é que ele chega muito perto, ele dá esse chute dele. Olha lá. Pô, até que enfim ele trocou soco, mas aí vira esse outro. Que não dá pra fugir. Mais outro continue. Que isso, cara? Ah, acho que foi embora. Matou. Tá, agora de repente ele vai vir pra eu chutar, quer ver? Não, nem veio. Veio. Caraca, que fase é essa, cara? Eu não entendi essa parte aí, não. Pô, ainda tem jogo. Ah, esse é o tal humano, Robo Humanos, é o que tava no quadro lá. Tá. Ah, se eu soltar o botão de tiro, eu controlo os tiros, né? Eu acho que eu não controlo a nave, não. Item especial também. Eu não controlo a nave. Aí se eu deixar o botão de tiro apertado, ele não sai do lugar. Certo? E se eu soltar o botão de tiro, eu saio do lugar. Eita, eita. Caraca, o fogo vem se aproximando certinho. Opa, mosca aí. Ah, bom. Difícil, hein? Laser. Caraca, foi, tá difícil. Aí, joguinho de nave, virou joguinho de nave, igualzinho as naves.
Opa, agora eu consegui desviar. Ué, pensei que era magia. Magia não. Upgrade de arma pra mim. Sei lá que faz estranha. Vamos trocar de boneco. Vamos ver o Pimple nessa fase. Qual é? É, com arma boa, né? Os inimigos não fazem nada. E será que é chefe? Pelo menos eu consigo andar rápido pra cima dele. Eita, vai que dá tempo. Ah, não deu, né? É, isso aí que sai rodando é especial. Pô, muito bom o especial, né? Porque derrotou rapidinho. O resto não foi nessa fase ainda. Deu tempo de pegar. Mas faço mandar especial, que já destrói um monte. E tá caindo coisa. Eita, não para de cair. Tá de sinistro, ó. Poxa, pensei que ia conseguir, mas não deu não. Cara, o jogo é bem bolado, mas sei lá. Já que eu ganhei o especial e se eu morrer eu perco o especial, então vamos gastar. Agora não tem mais especial não. Ih, tá acelerando o negócio. Vamos lá, Jezits. De novo você? Agora eu tô com life cheio. Bichinho rindo, cara, muito bobo. E ainda tá dando o último respiro dele, é isso? Acho que a Flame é mais forte. Destrói rapidinho. Eita, chefe. E caramba. Eu ainda tem dois especiais. Então qualquer coisa eu mando especial. Cara, maneiro, apareceu uma mão ali.
por enquanto o chefe tá tranquilo. Apesar do meu life ir embora logo, já sei que eu vou morrer, agora eu morro. Eita. Caramba. Pimple, vamos de Pimple. Ah, vou focar só no chefe. Mudou o ataque de novo? A arma laser é boa. Quer dizer, é. Que isso? Tá, só desvia então, né? Porque eu não acerto em nada, a não ser que acerte na mão. Até acerta na mão, sim. É aleatório o negócio da mão. Vamos lá, hash. Ah, vou ficar aqui acertando em uma só, vou focar em uma. Foi? Que susto, pensei que ele ia mandar alguma magia sinistra. Mandei até o especial. É demora, dá pra desviar. Laser, ótimo. Maneiro os efeitos do laser pegando. Caramba. Ah, tá. Vamos lá, Zitz. Você de novo. É isso aí, bora, chefe. Cara, eu tô super curioso agora pra saber como vai ser o último chefe. Será que é esse cara aí? Ótimo. Tô nem preocupado com life mais não, tô nem mais desviando, é mais fácil destruir logo ele assim do que 8% do que ficar tentando desviar, perdendo mais tempo. Agora só quero ver o final mesmo. Gasta, caraca, 1%. Caraca, gigantesco, né? Acho que vai embora, matou. Os zooms na tela. Ih, será que acabou o jogo? Ou é só história? Não, acho que continua o jogo, hein?
Cara, acho que esse é o final do jogo. 59 minutos, ó, é quase uma hora. É, final do jogo. Se não tiver alguma coisa extra, né? Mas é o final do jogo. Bem, pessoal, eu queria agradecer a todos que viram o jogo até o fim. E confesso que eu esperava mais desse jogo. Eu gosto de Battletoads. Eu esperava que fosse um jogo muito maneiro. Assim, é bem feito, tem uns movimentos legais e tal. Mas achei que é muito repetitivo, cansativo, apelão. E sei lá, cara, achei muito esquisito o jogo. Muito esquisito mesmo, não tem aquele carisma, né, do primeiro Battletoads e do Super Nintendo. Mas os caras fizeram, né, pro arcade, ok. Bem, então eu vou me despedir de vocês. Se você gostou do vídeo, clica aí no gostei. Se não gostou, pode clicar no não gostei, mas escreve aí nos comentários o porquê, pra ver se eu melhoro. Se você não é inscrito no canal, se inscreva pra ver outros vídeos. Cara, não fiquei nem primeiro, ó. Então se inscreva no canal se você não é inscrito, pra acompanhar outros gameplays. E nem consegui apertar aqui. Ah, tá bom. Então esse foi o Battletoads, pessoal. Então um forte abraço e até a próxima.